Paz seja convosco. Nós vamos ler a Bíblia, Hebreus capítulo 4, a partir do verso 14. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Senhor, tomamos essa escritura como nossa oração. Precisamos da intercessão enquanto estivermos nesta terra, enquanto tivermos fôlego, nós precisamos da intercessão. E graças ao Senhor, nós temos contado e podemos contar com esta intercessão, dia e noite. Por isso, ó Deus, nós cremos no perdão dos nossos pecados e também na cura das nossas enfermidades. A cura das enfermidades. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Assentai-vos, irmãos. Muito bem. Nós vamos hoje com Romanos 6. Romanos 6. Que diremos, pois? Permaneceremos no pecado para que a graça abunde? De modo nenhum. Nós que estamos mortos para o pecado, como viveremos ainda nele? Então a gente tem que parar e responder. Responder porque Paulo está perguntando. Como viveremos no pecado? Por causa da graça? Ora, ele começa interrogando. Que diremos, pois, permaneceremos no pecado para que a graça abunde? Isto porque ele próprio afirma que onde abundou o pecado, superabundou a graça. Isto nos deixa diante de uma realidade muito grande, que é estar debaixo da graça. Estar debaixo da graça significa estar protegido, estar sob a soberania de Deus, estar no abrigo, no esconderijo do Altíssimo, naquele abrigo do Salmo 91. Agora, continuamos
sempre como humanos. Daqui a pouco, Paulo vai passar para o capítulo 7 da mesma carta, Romanos, e aí ele vai dizer o que todos nós sabemos. O bem que eu quero fazer, eu não faço. O mal que eu não quero fazer, eu faço. Isso quer dizer também que ele estava perdido? Não. Absolutamente não. Temos uma saída, porque a graça superabundou, cobriu e cobre todas as nossas iniquidades, porquanto Isaías profetizou que ele tomou sobre si as nossas iniquidades, carregou sobre si os nossos pecados, as nossas maldades, os nossos erros. É bom você saber que Jesus está carregando. Você vai praticar alguma coisa, você fala, bom, Jesus carrega para mim. Não, não é bom. Mas o profeta profetizou sobre esta graça. Agora, vamos continuar. Verso 3. Ou não sabeis que todos quantos fomos batizados em Jesus Cristo, fomos batizados na sua morte? Oh, Paulo está levando a igreja a uma posição de definição, de consciência, de certeza, então, porque afinal fomos batizados em Jesus Cristo. Fomos batizados na sua morte. A resposta é essa. Ele faz a pergunta e nós temos que responder. Você tem que responder. Eu fui batizado em Jesus Cristo. E fui batizado na sua morte. Ora, adiantando, nós podemos pensar, sim, fomos batizados na sua morte, mas também fomos batizados na sua ressurreição. E é o que justifica a nossa fé. Então, as pessoas, a igreja, todos que estão nos ouvindo, as igrejas em conexão, toma consciência perfeita da vida cristã. Não somos super-homens, super-santos, não. Mas também não somos super-perdidos. Não estamos no pecado. Diante de Deus, porque Ele nos olha através do vermelho. Isso que é a expressão da graça. Porque todos nós estamos destituídos da glória de Deus. Porém, quando vem a morte de Jesus Cristo e sua ressurreição, então estamos vivos com Ele, ressuscitamos com Ele. Verso 4: de sorte que fomos sepultados com Ele pelo batismo na morte. Ó, que significa esse batismo? É simplesmente a água se abrir
e ser mergulhado na água significa o que, afinal de contas? Não, não se pode acostumar com esse pensamento. Tem que entender que aquilo é uma testificação de que morreu para o mundo. Morreu para o mundo. Você não tem mais satisfação com o mundo. A sua satisfação? Satisfação é ter a Cristo. Canta-se assim. Para que, como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos, pela glória do Pai, assim andemos nós também em novidade de vida. Aí é onde a sua oração tem sentido. Se ela é em espírito, se ela é em voz falada, mais baixo, mais alto, mas isso justifica vir à igreja, se ajoelhar e orar a Deus, agradecer a Deus, em primeiro plano, agradecer, glorificá-lo, adorá-lo. É um sentimento de gratidão que envolve a nossa vida. A pessoa que não tem sentimento de gratidão entristece o Espírito Santo. E Paulo disse: não entristeçais o Espírito Santo, no qual estáis selados até o dia de Cristo. Não, não. Não faça o Espírito Santo sofrer com a ingratidão, se esquecendo do que ele fez por nós, se esquecendo do que éramos antes. Se é que não somos ainda o que devemos ser, mas não somos o que éramos antes. E nós esquecemos disso, é justo? Ah, sim. Você vai tomando consciência cada vez que entra nesse tabernáculo, cada vez que ouve a palavra revelada de que você é uma filha de Deus, é um filho de Deus. E por isso você, sem fazer força alguma, tem uma novidade de vida. Oh, se for para queixar, você lamenta e queixa o dia inteiro. Vai para a cama queixando. Levanta da cama se queixando. Reprovando. Condenando. Essa é a vida, é novidade de vida? Não. Mas, verso 5. Porque se fomos plantados juntamente com ele na semelhança da sua morte, também seremos na da sua ressurreição. Eu havia adiantado isso. Também o seremos na da sua ressurreição. É cristã. Você tem a semelhança da morte, mas também carrega a semelhança da sua ressurreição. Amém. Verso 6. Romanos, a carta aos Romanos, é
uma carta muito especial. Muito especial. Aliás, todas as cartas apostólicas, principalmente as de Paulo, fabrica, manufatura, imprime o caráter cristão. No verso 6, ele diz: sabendo isto, que o nosso homem velho foi com ele crucificado, para que o corpo do pecado seja desfeito, para que não sirvamos mais ao pecado. Pecado é, em primeiro lugar, errar o alvo. Isto aqui nos vai dar uma tranquilidade em relação ao principal desse assunto, que é errar o alvo doutrinariamente. Há muita gente vivendo vida santa, até mesmo católicos praticantes. Muita gente vive vida santa, isso quer dizer separado. Mas não tem a consciência do que é cristianismo crucificado, cristianismo levantado da morte, levantado na ressurreição de Cristo, porque é a ressurreição, é sem dúvida a justificação da nossa fé. Porque aquele que está morto está justificado do pecado. Ora, se já morremos com Cristo, cremos, olha, escute, morremos com Cristo, cremos, olha como sua oração toma sentido, cremos que também Ele vive e que com Ele viveremos. Agora, você tem direito de chegar como uma mendiga, um mendigo diante de Deus? Mesmo nas aflições, na angústia, no sofrimento, você vê esse segredo tremendo dos selos, que os discípulos, uma vez açoitados, machucados, humilhados, envergonhados, saíram dali regozijando-se. Você, quando chegar, você regozijou hoje? Você teve um momento assim de regozijar? De meditar um pouco assim, um pouquinho, no que Deus faz, fez e faz, e fará por você, concluindo com rapto, com arrebatamento? A sua oração expressa essa gratidão. A sua oração pode muito em seus efeitos, diz Tiago. A oração do justo pode muito em seus efeitos. Então, com ele,
morremos, mas com ele viveremos. Em expressão de gratidão. Aleluia. Ah, dois discípulos no caminho de Emaús. Eles iam falando. Aquilo parece que tem 2000 anos atrás, mas isso é agora. É agora. Jesus Cristo morreu por você agora, por nós. Ele está na intercessão dia e noite. Sabendo que, tendo sido Cristo ressuscitado dentre os mortos, já não morre. A morte não mais tem domínio sobre ele. A morte não tem domínio sobre Jesus. Ele morreu, morreu. Ressuscitou, ressuscitou, para nunca mais morrer. Ele não tem que morrer mais para nos salvar. Ele já morreu. Ele já ressuscitou. Uai. Seja feliz, gente. Seja feliz. Na glória de Deus. No canto. Na alegria, na abundância, na escassez, em tudo damos graças. Em tudo dai graças, diz o apóstolo São Paulo. Aleluia, aleluia. Sabendo que, tendo sido Cristo ressuscitado dentre os mortos, já não morre. Olha, é a mesma coisa da sua igreja. É a mesma coisa. A mesma coisa que foi com Abraão, foi com Sara. Não foi só Abraão que ressuscitou, não. Ele ressuscitou, quer dizer, ele foi transformado. Mas não foi só Abraão. Sara também, e igreja também. Tudo que aconteceu com Jesus Cristo acontece com a sua igreja, com a sua esposa. Ela sofre. Ela é crucificada com Cristo, mas é ressuscitada com Cristo, é transformada com Cristo. Oh, Sara, Abraão! Aleluia, gente! Graças a Deus! Aleluia! Isso vai fazer sua oração poderosa. Vai fazer sua oração vencedora, oração vencedora. Preste atenção, oração vencedora. Que coisa tremenda. A gente para e escuta. Prescuta, olha para trás, ficaram montanhas, atoleiros, espinhos, estradas planas por momentos, estradas
terríveis por outros momentos, mas quando olha para a frente, tudo isso já ficou para trás. Já ficou todo o seu sofrimento, toda a sua angústia, já ficou para trás. Agora continua, continua. Continua, continua para você ver. Aleluia! Graças a Deus, aqueles escravos foram ver o sol nascer lá no alto da montanha, por camadas. Os mais idosos ficaram lá embaixo, lá no início da montanha. Mas quando o sol nasceu, eles começaram a gritar, a louvar, a agradecer, e foi indo. Aleluia! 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 Graças a Deus! Glória a Jesus! Vem, vem pra frente! Vem pra frente! Vem pra frente aí no banco! Continua glorificando! Aí no banco, assentado de joelhos, você vem ao altar, vem com graça, com gozo no Espírito, glorifica a Deus. Aleluia, graças a Deus, santo é o nome do Senhor, graça. Olha aí, entrou a música mansa, gostosa. Vocês viram a preparação, a música prepara o espírito. Aleluia! Graça, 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 graça. Oh Jesus, aleluia! Eu não posso te pegar, eu não posso te embalar, mas Jesus pode. João, João. João, o João reclinava no seio de Jesus, suspirava profundo, aleluia, graça, Jesus, Jesus é a vida do cristão, da cristã. Agora eu quero ouvir vocês glorificar. Eu quero ouvir vocês orar. Isso, eu quero ouvir o conjunto cantando. Eu quero apreciar esse momento também. Aleluia. Eu preciso apreciar também. Aleluia. Vocês me oferecem um momento de apreciação, de louvor, de gratidão. Ó, pastor, descansa sua voz aí um pouco. Não, não, não. Não, não, não. Tem que dar glória, tem que cantar, tem que louvar, tem que agradecer por essa gente que canta. Oh, aleluia! Santo é o nome do Senhor! Isso é uma riqueza da igreja, é um equipamento maravilhoso, é a graça do Senhor Jesus Cristo, que Ele deu para nós, Ele deu de graça, você também oferece graça, ninguém te deve. Ninguém te machucou, ninguém te prejudicou, ninguém, aleluia. Não marque ninguém na sua vida, aleluia. Você vai passar muita vergonha lá em cima quando você encontrar as pessoas que você marcou aqui na terra.
Vai. Você vai abraçá-las mais do que a todas. Aleluia. Graças a Deus. Aleluia. Santo é o nome do Senhor Jesus. Oh Deus. Eu quero ouvir também. Aleluia. Graças a Deus. Diáconos, orando, cooperadores, evangelistas, orando com força, com ânimo, com coragem, estimulando a igreja. Ai, que beleza.
graças, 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 graças. Essas igrejas da Bahia, repolindo, povinho fiel. Aleluia. Aí de São Paulo, de todo o país, do exterior, vocês que estão longe, lá no outro país, graças a Deus, glória a Jesus. Nós podemos ir até lá, nós estamos juntos, nós estamos abraçados. Graça! Aleluia! Santo é o nome do Senhor. Graças a Deus. Fica conosco, nosso amado e bom Jesus. Estando à mesa, tomando o pão, abençoou. Partiu e deu. Foi Jesus que partiu o pão. Mas escuta como é que o nosso coração ardia enquanto ele falava. No mesmo instante ele desapareceu. No instante ele apareceu. Ele está aqui. Fica conosco. Você tem um momento, de... Esse que é o lazer da igreja, é o prazer, é o descanso, é descanso, gente. Isso é um descanso de alma, de espírito. Isso é descanso de alma, de espírito. Aleluia. Graças ao Senhor Jesus. Louvado seja Deus. Santo é o nome do Senhor. E glória a Deus. Vocês do altar, vocês aí nos bancos, de joelho, em pé, como estejam assentados, e dando glória a Deus, e orando, pedindo pelos filhos, pelos maridos, pelas esposas, aleluia, graças a Deus, pela viagem, pelos enfermos, aleluia. É, a senhora que pediu oração para deixar o vício aí em outra cidade do interior de Minas, a senhora vai deixar o vício. Eu já levantei minha mão para a senhora deixar o vício, graças a Deus. Aleluia, santo é o nome do Senhor, irmã Sebastiana Tavares, aleluia, graças a Deus, santo é o nome do Senhor Jesus, graça, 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 aleluia, bom Jesus, fica conosco. Grande oração, aleluia, aleluia. Ele é o socorro bem presente na angústia, aleluia. Ele também é presente na alegria, ele é presente na oração, ele é presente na pregação, ele é presente na viagem. Ele é presente aí na cama do hospital. Aleluia. Sai daí, irmão de Jesus. Graças a Deus. Você vai receber alta.
Aleluia. Graças a Deus. Acabou esse complexo. Essa tristeza. Tristeza. Ataca a sua alma. Você fica triste. Pesadelos. Em nome de Jesus. Seja livre. Seja livre. Eles falavam a respeito de Jesus. Tá vendo? Eles falavam a respeito de Jesus. Falando de Jesus a respeito de Jesus. Falando de Jesus a respeito de Jesus. Você já pensou que graça? É isso aí. Falando com Jesus a respeito de Jesus. Oh, Jesus amado, grande, grande é o nome do Senhor. Louvado seja o Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Graças a Deus. Ainda hoje nos conduz. Agora fique de pé e canta também. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé com um avivamento.